Ana Usbardi al servicio. Por ahora. Vamos.
bien, güey. Switch, I mean, these balls are... Oh, where is it? Thank you.
0 15 loss. I don't care. Whatever.
Thank you.
Whatever finishes first. These courts are free. Sorry? Huh? These courts are free. I think I'm playing like... Ooh, no, we're playing there. Hold.
30-15, 30-50. Thank you.
where we wanted. One game all. Thank you.
Thank you.
Yeah, yeah. Thank you.
Não, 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 não
30, 40, 30. No,
only two parts of the team who was supposed to do a leg. My game over. Não, é um esquema. É um esquema. O outro, é um esquema.
os esquemas vão cada vez mais eficazes. Mais eficazes. E esses gajos são mais destes. Cada vez. Ninguém não. Vai ser este da porta. Que técnico. Não saem daqui. Só fiz ao mundo. Oi! 40-24 É isso. Agora,
Era mais fácil.
É para deixar de vir, passar um mês, mas não é. Se tu sente bom. Se tu sente bom. Thank you.